Fala aí, pessoal. Estamos aqui, ó, pescando agora aqui, ó. Dando potência forte, né? E pegando a emoção pra vocês aí, ó. Acabamos de chegar. As varas estão armadas, né? É tudo armado as varas aqui, ó. E nós viemos na ponta da cachoeira aqui, ó. Bem na onde o peixe para. Daqui a pouco tem mais aí. Beleza? Thiago Albuquerque. Meus abraços amorosos me afastam de ti.